Conferência das Nações Unidas sobre as Mudanças Climáticas. Durante as discussões da COP26 em Glasgow, na Escócia, o governo brasileiro apresentou as principais ações para a preservação do meio ambiente, com destaque para o programa Floresta Mais Carbono. Em mais um dia de reuniões, na Conferência das Nações Unidas sobre as Mudanças Climáticas, o governo brasileiro apresentou as políticas públicas em defesa ao meio ambiente no país. Entre as ações está a criação de um comitê interministerial sobre mudança de clima, composto por 11 ministérios, e o lançamento recente do Programa Nacional de Crescimento Verde para incentivar projetos e atividades econômicas sustentáveis, aliando uso racional de recursos naturais com geração de emprego. O Brasil realmente está na rota que deve ir, está na rota correta, está na rota para a neutralidade e está enxergando essa economia verde como algo que vai acontecer, como um caminho que o Brasil já está, é um caminho sem volta. Outro aspecto destacado pelo governo brasileiro na COP26 foi o programa Floresta Mais Carbono, criado para que empresas que não têm como reduzir parte de suas emissões de carbono possam compensá-las por meio de atividades de conservação do meio ambiente. Esse projeto já ganhou reconhecimento internacional. Mais ou menos está calculado, segundo o Banco Mundial, ao redor de 10 bilhões de toneladas de créditos de carbono que deverão ser compensadas até o ano 2030. Isso significa ao redor de 1 bilhão de toneladas anuais. O mundo inteiro não tem essa capacidade de gerar toda essa quantidade de toneladas, mas Brasil tem todo o potencial, porque Brasil é um dos países que mais floresta tem do mundo. Então o programa Floresta Mais Brasil chega num momento muito chave para cumprir essa demanda. O governo federal também destacou que o Brasil está disposto a compartilhar suas experiências bem-sucedidas com os países que se interessam pelo trabalho em torno da agenda ambiental. Aqueles países que historicamente emitiram mais têm mais responsabilidades de compensar ou de financiar uma transição para uma economia verde que gere novos empregos e que reduza emissões. Mas o Brasil, embora reconheça esse princípio das responsabilidades comuns, porém diferenciadas, não espera receber ajudas dos países grandes. Ele quer oferecer também ajuda naquilo que ele já faz bem feito.